Pra frente agora, pra frente. Isso, um, dez. Aqui agora. Um, dois, os dois mãos, duas mãos, duas mãos. Dois, dez, vamos. Isso. Aqui, ó, tocando atrás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Toca joelho, joelho, joelho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos lá. Um, dois, três. Pulo no peito. Um, dois, três. Foi. Um, dois, três. Foi. Um, dois, três.